O que foi, Jarvis? Conforme sua solicitação, estou procurando por resíduos de radiação gama. Detectei grandes quantidades vindas de um complexo dentro de um território da AIM. A AIM e gama? Como? A Mônica está tentando reproduzir a minha pesquisa. Eu dei a ela tudo o que ela precisava. Sinto muito, Bruce. Eu confiei nela. Imagino que você gostaria de se infiltrar na instalação. E fazer com que ela pare, sim. Pra onde a gente vai? Já enviei as coordenadas ao Quinjet. Desde que Mônica se tornou uma das fundadoras da AIM, Dr. Banner se preocupa com a quantidade de dados que ela levantou das pesquisas da época que eles eram colegas. Recentemente, detectei resíduos de radiação gama emanando de uma instalação da remota AIM. O Dr. Banner gostaria que você invadisse o laboratório de radiação gama para destruir todas as pesquisas que encontrar. Dr. Banner gravou uma mensagem para você, Hulk. Ei, grandão. Se a Mônica estiver lá, só faz o que tiver que fazer, tá? Obedeça ao Jarvis e à Kamala, se eles mandarem vocês controlar. E obrigado. Você tá fazendo o que eu não posso. As leituras gama estão vindo de uma instalação subterrânea próxima à sua localização atual. Fica bem no centro do território da AIM. Sim. Haverá defesas significativas no caminho. Várias equipes de reconhecimento na área. Fique alerta. Está aqui.
o Abomination foi criado aqui? Dificilmente. A IM ainda era pequena quando o Abomination surgiu. No entanto, é provável que ele tenha sido aprimorado aqui. Não curti, não. Será que a Mônica ia tentar fazer mais Hulks? É possível, apesar de ser muito difícil replicar em um laboratório padrão as condições que transformaram o Dr. Banner. Este é o andar do servidor, para o programa de pesquisa Gama da AIM. Isso mesmo! Eles entraram. Não deixem eles chegarem nos servidores. Vários servidores para evitar perdas durante falhas de energia. Vocês precisam destruir todos para impedir experimentos futuros. Segurança, o que está acontecendo? Estou recebendo vários alertas. Eu cuido disso. Todas as unidades, detenham eles. Parece que a doutora Rapatini já sabe que vocês estão aqui. Cavaleiro de armadura tecnológica chegou. O grandão caiu! Relâmpago, atinja! A ajuda está aqui. Acho que eu preciso de um minutinho. Ou 10. Por que vocês não deixam?
descansam. Esse servidor foi destruído. Você devia ter ficado no deserto. Não foi só lugar. Pelo poder do Pai de todos! Era me olhar nos olhos enquanto destrói meu trabalho. Faz o que ela está pedindo. O elevador está desbloqueado. Vocês podem prosseguir para os níveis inferiores. Parece que o grandão também não vai com a cara da Mônica. Não tenho dados suficientes sobre as relações emocionais compartilhadas entre Dr. Banner e o Hulk. Ou talvez ele seja tipo um cão farejador, que sente o cheiro de gente ruim. Não sei se ele gostaria da comparação. Não ligo. Beleza, vamos atrás da Mônica. Vocês são ingênuos mesmo, hein? Espera, o quê? Barricadas nas portas, protejam o laboratório! Vocês são ingênuos mesmo, hein? Espera, o quê? Barricadas nas portas, protejam o laboratório! Equipe Teta, matem o Hulk! Com prazer, doutora! Ele é uma covarde!
cavaleiro de armadura tecnológica chegou. Sua salvação chegou. Ai, esse não é o mesmo. Ai. Sua proteção vem de um deus agora. Me pegaram. Estão caindo que nem pinos de boliche. Ai, não! Venha aqui! Não olhem direto pro peixe, criança! Gama está inoperante. Façam com que o Bruce receba essa mensagem. Você vai se arrepender até o último fio de cabelo. É, não. Eu não acho que vamos. Os Avengers vão te derrotar, Mônica. É só uma questão de tempo. Grandão, obrigado por ajudar nessa missão. Eu sei que você não gosta do Código Verde, mas
Para colocar o mundo de volta no lugar, a gente precisa de você no campo. Destruir a pesquisa Gama da Mônica vai impedir que ela crie um exército de Abominations. Mas, só para garantir, eu pedi para o Jarvis ficar de olho em outros sinais de emissões Gama. Se ela abrir outro laboratório, você vai lá e esmaga.